Falei, galera, bem-vindo mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Hoje eu vou trazer vídeo, cada vídeo que dá, né, gente? Então hoje eu vou fazer brincando com o meu cachorro. Assim, vou chamar ele. Vem, Vicky, primeiro é o Vicky. Aparece na câmera, que tem vergonha. Eu já achei que vocês estão rindo. Eu penso que ninguém fez. Vem! Então, gente. Eu só me deu latida com a Vicky. Ai, meu Deus do céu. Ai, gente. Bora lá pra ver o que ele vai fazer. Vocês viram brincando comigo, tá, gente? Legal. Esse vídeo não vai ficar muito grande. Vem, Vicky! Ah, gente, vem, Billy, então você? Bora lá para o quarto. Tô vendo. Qual é o nome dele? Everson Dózio. Everson Dózio. É o cãozito. Legal, né, gente? Ai, esse cachorro sai, sei nem porquê, alô? Que negócio tá comigo, estranho, né? Olha, polícia. Deixa aqui. Ui, meu Deus. Eu vou ficar aqui pra eles virem. Sai daí, que vai atrapalhar o vídeo. Ai, meu Deus, às vezes ele sai, às vezes ele sai. Ai, já achei. Beleza. Vicky, olha pra cá, Vicky. Vicky, olha pra cá, vem. Isso, vem cá, bebê. Ele é o Billy, esse que é o Vicky. Então, fiz um vídeo de ponta cabeça. Vê lá ele. Que é um caminho de limão. Yeah! Eu vou brincar com vocês. Tipo, bora.
Bora lá brincar com os cachorros. 5 e pouco de diversão de cachorro. Solate, eles sabem brincar. Assim fica estranho. Depois comendo pássaro. Vem jogar aqui. Que fofo. Nossa. É espacinho. Vai. Vamos deitar. Aí, eu vou sair. Venha, né? Já, depois já é o próximo. Daí, tô ligando. Errou! Eu tô muito susto. Se vocês querem a parte 2 desse vídeo, deixem nos comentários, tá? Hashtag parte 2. Então é isso aí que vocês gostam. Deixar aqui, se inscrever no canal. Assina as notificações pra vocês verem nenhum vídeo mais do canal. Então é isso, gente. Diga tchau, Vicky. Uou. Diga tchau, Vicky. Somos nós, falou. Nossa, o telefone caiu agora, mano, de uma altura. Mano, como se chama? A emoção que ela é muito forte. Gente, eu vou mostrar isso pra vocês. Nossa, ai, mãe, tá de pegar o fusca meu cachorro. Falando com essas empresas, meus inscritos, que não é meu inscrito, tanto faz, mas já aproveita e clica nesse botão vermelho, tá, gente? Quando ele ficar cinza, não precisa mais. E assim, notificações. E aqui é o próximo vídeo, tá, gente? Coloquei hashtag parte 2 de brincadeira com os cachorros, tá? Se vocês quiserem, claro, né? Então é isso, gente. Falou! Gente, depois que eu não parei o vídeo. Ó, o que vocês quiserem, eu trolando meu irmão que eu coisei o celular dele. Tipo, coisei a entrada. Gente, coloca aí hashtag trolla assim. Porque é muito fácil agora trollar. Porque, gente, ele tem cuidado com o celular. Esse aqui que eu tô gravando, gente. Eu tô deixando que se inscrevam no canal. Agora sim, falou.